Spielberg or the 1930s and 40s. Superstar director in the golden age of cinema. Cecil B. DeMille. Resolvemos passar no dos cemitérios mais antigos de Hollywood. Qual que é? Hollywood Forever, onde grande parte dos artistas estão. Onde foi o funeral do Michael Jackson. Ele não ficou aqui, mas o funeral foi aqui. Vamos mostrar onde você consegue ver algumas lápides, algumas pessoas famosas que estão morando nessa pequena cidade. É uma lápide, tá, gente? É um banquinho. Vamos conhecer um pouco da história daqui? Ele foi fundado em 1899 e ele tinha uma área de 62 hectares. A Paramount Studios, que fica no bloco, comprou uma parte. Hoje ela tem, peraí, a colinha tá aqui, 25 hectares. E a princípio eram só para a comunidade judaica, mas depois eles abriram para as outras pessoas poderem ser enterradas aqui. Quem assistiu o evento levou? Sabe a Mami, aquela empregada negra? Então, a atriz queria muito ser enterrada aqui, mas ela não conseguiu. Uma questão de racismo, acredito. Depois, no 47º aniversário de sua morte, eles fizeram uma área daqui em homenagem a ela. O cemitério passou por algumas dificuldades financeiras. Uma em 1974 e outra em 1994 com um terremoto, onde ficaram, a parte dos mausoléus foi bem destruída. Então eles cobraram uma taxinha das famílias que estavam, que tinham entes queridos lá enterrados, né? Então era uma, eles cobraram uma taxinha de $500 para poder ajudar na reconstrução. Desde 2002 eles começaram a arrecadar um pouco mais de dinheiro fazendo sessões de cinema aqui. Isso mesmo, a ideia de filme de terror. Eu e o Cláudio já tivemos duas vezes. E começa lá pelas 7, 8 horas da noite, termina lá pela meia-noite. É uma experiência bem interessante. Se vier pro verão, vem para cá, vê uma sessão de cinema. Custa entre 20, custa acho que coisa de $20 mais ou menos. E você pode fazer seu piquenique. Segundo o Cláudio, ele era uma super estrela do cinema de 1950. Eu vou achar a fotinho dele e colocar aqui para vocês verem, tá bom? Quem que tá enterrado aqui, gente? Que a gente, mais ou menos, eu acho que pela nossa idade, a gente possa conhecer. Burt Reynolds, Judy Garland, Mickey Rooney, Rudolph Valentino, Mel Blanc, Sally Getty, Charlie Chaplin Jr., o filho de Charlie Chaplin, e a mãe de Charlie Chaplin, Hannah Chaplin. Jerry Siegel. Jerry Siegel, para quem gosta de super-heróis em quadrinho, ele foi um co-criador do Superman. Ele está enterrado aqui. Harry Cohn, Joan's the Wife, you know? Ele foi um do Big Boss, um dos grandes da Columbia Pictures. E ele morreu em 1958. O Cole está dizendo que teve muito, nesse enterro teve bastante gente famosa aqui. Encheu o cemitério. In this for Star Trek remake. And he was killed just a few years ago when he was closing the gate of his home and his car slipped and pinned him against the wall and killed him. Wow, is it horrible? Freak accident when he was only about 27. Yeah, that's it. Olha para a mão lá no fundinho, gente. Vocês lembram, né? Quem gosta de filme antigo, provavelmente lembra dele, não lembra? Olha que lápide mais diferente. Vocês devem estar se perguntando quanto que custa, na realidade, ser enterrado aqui, né? E ficar aqui. Eu não sei quanto que é por mês a manutenção disso. Mas eu tava vendo no site, começa entre $500, eu não sei se é desses piquititicos que estão aqui, olha essas lápides pequenas, até $10 mil. Esse é o mausoléu. Olha isso, gente.
Essas são duas caixinhas diferentes, ó. A gente tá procurando o Rodolfo Valentino pra dar um oi pra ele. Eu sei que ele tá nesse mausoléu. Barbara Lamour. Ela era famosa, uma atriz famosa também. Muito bonita. Ela tem 31, 34 anos. Olá, Rodolfo. Como você está? Está descansando bem? Espero que sim. Esse ator morreu logo depois que filmou um filme chamado Network. Vou procurar também. Vou colocar aqui para vocês verem a fotinha dele. E ele acabou ganhando o Oscar. Foi, acho que, um dos únicos que tem o Oscar pós-morte. A dica fica. O Rodolfo Valentino você vai ver na última fileira dessa entrada principal, ao lado do Nessa. Foi um ator também famoso, co-star em Woodstock, honey? He worked it. Honey, what time are he working? 50s, 60s? 40s, 50s, 60s. Ok, 40 e os anos 40 e 60. Come falou que ele foi um dos primeiros atores negros em filmes de western. Don Adams, o agente 86, lembra que a gente chamava? Então, ele tá aqui descansando. Gente, que coisa estranha. Eu tô vendo muitas pessoas que vêm pra cá. Sentam. Conversam. Não entendo. Curtem um pouquinho da paz aqui, eu acho, é isso? Isso é um túmulo família, gente. Literalmente. Aqui é o túmulo do Griffith. Um dos parques mais famosos aqui de Los Angeles, qual é? Griffith Park. Onde tem o observatório, onde fica, você pode ver o letreiro de Hollywood. Então, a terra pertenceu a ele, ele doou para a cidade. Olha que interessante, gente. Cheio de cachorrinho, adoro o cachorrinho dele tanto, tá esperando ainda. Olha aqui, que bonito, gente. Tem vários túmulos pequenos e uma fonte no meio. Olha que interessante essa lápide. Será que ele, depois da meia-noite, será que vem alguém conversar com ele? Tem até uma latinha de refrigerante do lado. É a área que eu falei pra vocês, que normalmente a gente tem cinema, que é aquela ali em frente, que tem um muro. E aí eu acho que a gente não sabe se eles estão montando um set e eles vão usar essa área para alguma filmagem. Então, vamos ver se a gente consegue pegar um pouquinho. Aqui meus caminhões. Gente, é só uma... Ele não tá aqui. Então ele é um memorial para ele. Pessoal... Tá doido pra tirar foto aqui. Consegui chegar um pouquinho mais perto. Olha, tá vendo? Aquele muro branco onde se passa o filme. Então a tela do filme é aquele muro branco. E aí você pode trazer. Bem na frente você não pode ter cadeiras. Você tem que estar sentada no chão. Um pouquinho mais pra lá você pode colocar cadeira, mas não muito alta. Lá mais pro cantinho dá pra colocar uma cadeira um pouquinho mais alta. E depois, passando a rua, você pode colocar com a madeira mais alta. E pode trazer até, gente, vinho. Um piquenique mesmo, pode fazer por aqui. You wanna get up? You wanna get up and walk over there? I'll sit here. Okay. For as long as anybody lets me. And you just go over there and take a picture. I'll say I'm just waiting for something. Vou pegar um serviço aqui, olha. Tô montando o local. Essa parte onde tem os eventos. Olha ali. É a saída. Geralmente a gente sai por aqui depois de assistir o filme. Quero mostrar pra vocês uma parte que é dedicada à parte mais asiática, à cultura asiática. Eu achei muito legal isso.
Olha, gente. Estátua de Buda. Olha ali. Que legal, né? Que legal ter essa abertura. Antes era só para os judeus. Então você vê. Tem armênios, judeus, católicos e budista, pelo jeito. And you, there's no grass, hardly any grass. Just paths. Essa parte é judaica. Lápide de um músico. E aí, galera, gostaram do passeio? Eu sei que é meio mórbido para muitos, né? Passeio no cemitério, mas na Argentina a gente faz isso em Paris, né? Em Buenos Aires e aqui mais ainda. Eu acho que você vê que tem bastante gente passeando por aqui andando, né? Para ver os túmulos dos famosos. Então, se você gosta disso, aproveita. Fica a dica do passeio para vocês. Beijos! Até o próximo vídeo. Um dos famosos aqui, não sei se vocês vão lembrar, mas é o Mel Blanc. Ele fez 1000 vozes de cartoons. Você lembra do coelhinho, do filme que tem o pato e o coelho? Ele era a voz do pato. Hollywood. Até o próximo vídeo, galera.